Bem, pessoal, estamos aqui em Teresina. Pessoal, vamos logo agradecer a Flávio Tranqueira pela hospedagem. Hospedou toda a equipe do canal Regueira Drones na residência dele. Um forte abraço, Flávio, e muito obrigado. Pessoal, estou aqui para mostrar para vocês o rebaixamento da Avenida João 23, da saída com a BR-343, sentido Autos. Esta obra já está pronta, pessoal. Todo mundo esperando a inauguração e até agora não inaugurou nada. Nada está inaugurado. Vou aproveitar também e mostrar para vocês o viaduto da Avenida João 23. Pessoal, deixa o like, faz um comentário, se inscreve no canal, que esse é o combustível para a gente produzir mais vídeo para vocês. Agora vamos ao vídeo.